Fala galera, então agora eu vou estar mostrando aqui para vocês a como está conectando o mini teclado na TV Box MXQ Pro 4K. Então, bora lá? Então galera, o mini teclado ele ajuda bastante na navegação da TV Box, deixa a navegação aqui mais fluida. Olha aí. Porque você pode estar usando aqui o teclado aqui com as letras e também o modo mouse. Olha aí. Aí quando você compra um mini teclado, ele vem com esse adaptadorzinho aqui USB. Olha aí, galera. Esse adaptadorzinho aqui. Aí você pode estar colocando ele em uma das portas USB da TV Box. Pode ser qualquer porta USB. Conectou aqui ele. Automaticamente você já vai poder estar usando o mini teclado. Você liga aqui o mini teclado, ligou ele, olha aí. Você pode estar ativando também as cores para estar usando no escuro aí o LED do mini teclado. Olha aí. Aí você já vai poder estar usando ele na TV Box. Olha aí que legal. E é isso, galera. Como vocês estão vendo, é muito fácil de estar conectando o mini teclado aí na TV Box. Se vocês gostaram aí, se inscrevam no canal, deixem um like. Comente, compartilhem. Valeu!